As moradas do castelo interior, por Santa Teresa d'Ávila. Tradução de Antônio Fernando Borges. Sétima impressão. Realizações Editora. Canal Leconde. Quartas moradas. Capítulo 1º. Para começar a falar sobre as quartas moradas, é bem necessário o que fiz, que foi encomendar-me ao Espírito Santo e lhe suplicar que, de agora em diante, fale por mim, para dizer alguma coisa a respeito das moradas restantes, de uma forma que possais entender. Porque já começam a ser pontos sobrenaturais, e será dificílimo me fazer compreender se Sua Majestade não o fizer, como fez em outra ocasião. Creio que há mais ou menos 14 anos, quando escrevi o que havia então entendido. Embora eu pareça ter agora um pouco mais de luz a respeito das graças que o Senhor concede a algumas almas, saber falar sobre elas é coisa bem diferente. Que Sua Majestade faça isso por mim, se achar que possa ter algum proveito. E caso ache que não o faça. Como estas moradas já estão mais próximas de onde está o rei, sua beleza é enorme. E existem coisas tão delicadas para ver e compreender que a inteligência não é capaz de ao menos sugerir uma ideia para exprimi-las com justeza, por mais que se empenhe. E qualquer explicação há de parecer obscura aos que não experimentaram tais coisas. Mas quem tiver experiência compreenderá, em especial se tiver muita. Poderá parecer que para chegar a estas moradas será preciso que se tenha vivido muito tempo nas anteriores. E embora o mais comum é ter estado pelas que acabamos de descrever, não é uma regra absoluta, como já tereis ouvido tantas vezes, porque o Senhor concede benefícios quando quer, como quer e a quem quer, como bens que são seus, e com isso não faz agravo a ninguém. Nestas moradas, raras vezes entram as criaturas peçonhentas, e caso entrem, acabam gerando mais proveito do que males. Tenho para mim que é bem melhor quando elas entram e fazem guerra neste estado de oração, pois que o demônio poderia misturar seus enganos junto com os benefícios que o Senhor concede, caso a alma nunca sofra tentações, e isso lhe causaria um mal maior do que se fosse tentada. Então a alma não lucrará tanto se estiver mergulhada num embevecimento contínuo e isenta de tudo que seja motivo de mérito para ela. Pois não creio ser seguro viver um embevecimento constante e imutável. Nem me parece possível que o Espírito do Senhor permaneça inteiro em nós neste desterro. Pois falemos agora sobre aquilo de que prometi tratar. As diferenças que existem entre as consolações e os gostos na oração. Parece-me que podemos chamar de consolações
ou contentamentos, aqueles que adquirimos com nossa meditação e súplicas a nosso Senhor, que procedem de nossa natureza, embora, claro está, Deus contribua para isso. E é assim que deveis entender tudo o que eu disser, pois sem o Senhor nada podemos fazer. Elas nascem da própria obra virtuosa que realizamos, e creio que são fruto do nosso trabalho, e é com razão que ficamos contentes em termos investido em coisas tão boas. Mas, pensando bem, sentimos este mesmo contentamento em muitas outras coisas que podem nos acontecer na Terra. É assim, por exemplo, quando se herda de repente uma grande fortuna, ou quando vemos subitamente uma pessoa muito amada, realizamos um negócio importante, ou algum feito ilustre que todos elogiam. Ou então ver retornar vivo um marido, irmão ou filho que se imaginava morto. Já vi se derramarem lágrimas de grande contentamento. E até comigo aconteceu algumas vezes. Creio que, assim como estes contentamentos são naturais, também o são aqueles que as coisas de Deus nos dão. E ainda que sejam de linhagem mais nobre, as outras também não são ruins. Em suma, elas começam em nossa própria natureza e terminam em Deus. Já os gostos principiam em Deus e vêm à nossa natureza, e se deixam fluir com a mesma satisfação que as alegrias de que falei, e até muito mais. Oh, Jesus, quanto eu desejo saber explicar este ponto, pois que creio compreendê-lo bem, e me parece haver uma diferença notável. Mas como meu parco saber não me faz dar-me a entender, que o Senhor o faça por mim. Agora me recordo de um versículo que rezamos em prima, ao fim do último salmo, que encerra dizendo: Como dilatais meu coração. Salmo, capítulo 118, versículo 31. Cum dilatatis cor meum. A quem tiver muita experiência, bastarão estas palavras para entender a diferença entre contentamentos e gostos. Mas, para quem não tiver, será necessário dizer mais. Os contentamentos mencionados não dilatam o coração. Ao contrário, parece que apertam um pouco mais, ainda que com toda a alegria de ver que aquilo é feito por Deus. Mas vêm algumas lágrimas sentidas que de alguma forma parecem movidas pela paixão. Sei pouco sobre as paixões da alma. Do contrário, saberia fazer-me compreender sobre o que procede de nossa natureza e da sensibilidade. Mas sou muito ignorante. E apesar de haver passado por isso, não saberia explicar. Uma grande coisa é ter o conhecimento e as letras para tudo. A experiência que tenho sobre tal estado, quer dizer, destes regalos e contentamentos na meditação, é que, se começava a chorar pela paixão, não sabia parar até estourar a cabeça. E se chorava por meus pecados, acontecia o mesmo. E nisso era imensa a graça que Nosso Senhor me concedia. E agora, não quero examinar o que é melhor, se os contentamentos ou os gostos, e sim saber dizer a diferença que existe entre uns e outros. Para estas coisas,
Algumas vezes estas lágrimas e estes desejos são ajudados pela natureza e pela disposição física. Mas, no fim das contas, tudo, isto inclusive, vem parar em Deus. Há que tê-los em alta conta, quando existe humildade, para se entender que não somos melhores por isso. Porque não se pode ter certeza se todos são efeitos do amor e, quando forem, se são simplesmente dons de Deus. Em sua maioria, estas devoções estão nas almas das moradas anteriores, porque agem quase em continuidade com a inteligência, empenhadas em o utilizar para a meditação, e fazem muito bem. Porque não lhes foi dado mais do que isso, embora acertassem em se ocupar por algum tempo em atos de amor e louvor a Deus, desfrutando de sua bondade, de ser Ele quem é, e em desejar sua honra e glória. Fazei isto como puderes, porque ajuda a despertar a vontade. E estai atentos. Quando o Senhor vos der coisas mais altas, não as deixeis de lado para acabar as meditações de costume. Como já me alonguei muito sobre este assunto em outras ocasiões, não o repetirei aqui. Apenas quero que estejais cientes de que, para aproveitar melhor este caminho e subir às moradas que desejamos, não é uma questão de pensar muito, mas de amar muito. Por isso escolhi de preferência aquilo que mais vos despertar para o amor. Talvez não saibamos o que é amar. E isso não me espanta muito, pois que ele não está em ter mais consolações, mas em ter a maior determinação e desejo de contentar a Deus em tudo, em procurar o quanto pudermos não o ofender e rogar-lhe que faça sempre crescer a honra e a glória de seu filho e amplie a Igreja Católica. Estes são os sinais de amor. E não penseis que tudo consiste em não pensar em outra coisa, nem que, se vos distrairdes um pouco, tudo estará perdido. Tenho estado algumas vezes bem angustiada por conta dessa bara funda das distrações. E há de fazer pouco mais de 4 anos que vim a compreender, por experiência, que o pensamento, ou melhor, a imaginação, não é a mesma coisa que a inteligência. Isso eu perguntei a um homem de letras, e ele me confirmou, o que não foi pequena satisfação para mim. Porque, como a inteligência é uma das faculdades da alma, causava-me pesar vê-la tão avoada, enquanto a imaginação costuma voar tão depressa que só Deus a consegue deter, prendendo a oração a ponto de parecer que, de certo modo, a alma está desprendida do corpo. A mim parecia que as faculdades da alma se mantinham aplicadas em Deus e recolhidas nele, enquanto, por outro lado, via a imaginação alvoroçada. Sentia-me zonza. Ó Senhor, levai em conta o tanto que padecemos neste caminho por falta de conhecimento. E o mal consiste em supor que devemos pensar somente em vós. E assim não sabemos consultar aqueles que têm saber, nem compreendemos o que deveríamos lhes perguntar. E o resultado é que vivemos situações difíceis por não conhecermos a nós mesmas. E aquilo que não é ruim, mas bom, chegamos a considerar uma grande culpa. Daqui provêm as aflições de muitas pessoas que lidam com a oração
e as queixas de sofrimentos interiores, pelo menos daquelas que têm pouca instrução. E vêm as melancolias e os problemas de saúde, e até mesmo o abandono da oração, por não levarem em consideração que existe um mundo interior em nós. E assim como não podemos deter o movimento do céu para impedir que ande depressa a toda velocidade, também não podemos deter nosso pensamento e logo confundimos todas as faculdades da alma com ele. E nos parece que estamos perdidas e empregando mal o tempo que passamos na presença de Deus, quando talvez a alma esteja muito unida a Ele em moradas bem próximas. E o pensamento nos arredores do castelo vagueia padecendo com mil animais ferozes e peçonhentos, e merecendo padecer assim. Não nos devem perturbar, nem temos por que deixar a oração, que é o que o demônio pretende. Na maior parte das vezes, todas essas inquietações e sofrimentos vêm do fato de não compreendermos a nós mesmas. Enquanto estou escrevendo, vou analisando aquilo que se passa na minha cabeça, como o grande ruído de que falei no princípio. E que me torna quase impossível cumprir aquilo que me mandaram escrever. Parece que tenho dentro dela rios caudalosos, cujas águas se precipitam, muitos passarinhos e silvos, mas não nos ouvidos, e sim na parte superior da cabeça, onde dizem que está a parte superior da alma. Pensei assim durante muito tempo, porque me parecia que o grande movimento do espírito se dirigia para o alto a toda velocidade. Queira Deus que eu me lembre de falar sobre as causas disto nas próximas moradas, pois que não é oportuno fazê-lo aqui, e não duvido que o Senhor tenha querido dar-me este mal-estar na cabeça para que eu pudesse compreender melhor. Já que nem toda essa barafunda não me perturba a oração, nem o que estou explicando, porque minha alma se encontra inteira em sua quietude, em amor, desejos e claro conhecimento. Pois se na parte superior da cabeça se encontra a parte superior da alma, por que não se perturba? Isto eu não sei. Mas sei que é verdade o que digo. É uma pena quando a oração não ocorre com suspensão do pensamento, pois que quando isso acontece, não se sente mal algum enquanto ela dura. Mas seria muito ruim abandonar a oração por conta desses impedimentos. Então, não deixemos que os pensamentos nos perturbem, nem nos importemos com ele, pois caso venham do demônio, desaparecerão com esta nossa postura. E caso venham, como vêm, da miséria que herdamos do pecado de Adão, junto com muitas outras, tenhamos paciência e suportemos por amor a Deus. Pois também estamos sujeitas a comer e dormir sem ter desculpas, o que não é sofrimento pequeno. Reconheçamos nossa miséria e desejamos ir para onde ninguém nos despreze. Lembro-me algumas vezes de ter ouvido tais palavras da esposa do Cântico dos Cânticos, e verdadeiramente não encontro em toda a minha vida ocasião mais apropriada para repeti-las, porque todos os menosprezos e sofrimentos que possam surgir na vida não me parece que se comparem a estas batalhas interiores. Qualquer desassossego ou guerra pode ser suportado quando se tem paz interior, como venho dizendo. Mas o mais penoso e quase insuportável é que o Senhor nos tenha preparado para o descanso
mas acabamos esbarrando nos estorvos que existem em nós mesmas. Por isso, Senhor, levai-nos até onde não nos desprezem por estas misérias, que às vezes parecem escarnecer da alma. O Senhor livra a alma de tais tormentos quando ela chega à última morada, como adiante explicaremos, se Deus for servido. Talvez essas misérias e penas não acometam a todos, como fizeram comigo durante muitos anos, por eu ser tão ruim, pois parecia que eu mesma queria vingar-me de mim. E como foi uma coisa tão penosa para mim, creio que também venha a ser para vós. Por isso, o que faço é apenas repetir a cada passo, para vos dar a entender que é uma coisa inevitável, e assim não fiqueis inquietas nem aflitas, mas deixemos rodar a taramela do moinho e moamos nossa farinha, não deixando de empregar a vontade e o intelecto. Pode haver mais e haver menos neste tormento, conforme a saúde e a variação dos tempos. Que a pobre alma o padeça, ainda que não tenha culpa disso, pois que outras faltas cometerá, pelas quais será justo sofrer com paciência. E como não bastam os livros nem os conselhos para deixarmos de nos importar com estes pensamentos, para nós que sabemos tão pouco, não me parece totalmente perdido este tempo que emprego em declarar isto, para vos dar consolo neste caso. Mas, até que o Senhor se digne a nos dar a luz, será de pouco proveito. Mas é necessário, e Sua Majestade assim o quer, buscar os meios de nos instruirmos. E não culpemos a alma por aquilo que é fruto da imaginação, da natureza e do demônio.